Gabriel Scher, da Vale TV, estamos aqui com a Kawa, gerente aqui do Mercadão dos Óculos. Queria saber a opinião dela sobre essa revitalização da Independência. Na verdade, eu não, nem sabia da revitalização, mas acho ótimo, porque quando chove isso aqui fica um cheiro de esgoto terrível e principalmente à noite não tem condições. As lojas acabam fechando umas 6h30 porque não tem condições de ficar aberta, fica muito escuro. E tu acha que a comunicação tá acabando falhando, essa comunicação aqui da Prefeitura de São Leopoldo com o povo? Com certeza. Na verdade, ficou vários dias aqui interditado para estacionar o carro, porque ficaram as pedras que o SEMAI tirou. Então, ficou um buraco, uma aguaceira, e aí o pessoal acabava entrando com barro nos pés, então foi bem complicado. Então, acaba prejudicando também o comerciante. Sim. Isso gera algum tipo de medo, essa nova revitalização, do tempo que tu pode ficar com as vendas paralisadas? Muito, né? Imagina, a gente depende totalmente, essa rua é só comércio. E acabou que muita loja fechou, acabou que a loja do lado fechou ontem. Então, imagina parado se fecham, principalmente essa quadra aqui. Já era, assim, a gente vai acabar com a metade das vendas caindo. Certo, obrigado. Olá, Gabriel Scher, aqui na Independência pela Vale TV. Estou aqui com... Daniele. Lucas. E com o Lucas também. Queria estar sabendo de vocês, se vocês estão sabendo sobre essa nova revitalização que está para vir da Prefeitura na Independência. Não. Não está sabendo? Eu soube através de um jornal, mas acho que foi início do final do ano passado, não lembro direito, algo sobre. É, pelo que a gente está vendo, o povo não está bem informado, não está sabendo sobre essa nova revitalização. Mas o que vocês acham? Vocês acham que é válido ou vocês acabam tendo medo do que pode acontecer aqui nessa nova revitalização? Eu não espero nada, né? O governo não faz nada. Ah, cara, é complicado, porque, tipo, eu acho que vai ajudar bastante, mas poderia ser distribuído melhor a verba, tipo, principalmente para o hospital, que em São Leopoldo é mais precário, né? Na parte de saúde. Sim, então tu acha que a parte da saúde de São Leopoldo tá deixando a desejar nesse momento? Sim, eu acho que em vez de investir na Independência, que não é algo que tá precário em si, poder investir em algo que era mais necessidade da população em si, em geral. E vocês acham que mais alguma área aqui em São Leopoldo estaria deixando a desejar? Escolar também. Escolar. Na área da educação. Porque eles são muito de parcelar 13º, mesmo quando estudava, eles precisaram de parcelar 13º, mas na hora de chegar a pagar para governo, o Caracuato, eles disponibilizavam até verba que não tinha. Então, eles deixam muito a desejar essas coisas. Certo. Essa opinião, então, da Daniela e do amigo também, sobre a revitalização da Independência. Obrigado. Gabriel Scher, da Vale TV, estamos aqui na Independência com a Marlene. Queria saber a opinião dela sobre essa revitalização aí prometida pela Prefeitura aqui nessa rua tão famosa em São Leopoldo. Eu acho que é um projeto muito bom, que vai melhorar bastante alguns pontos, né? Eu acho que deveria melhorar bastante sobre a tubulação, que quando chove muito, a Independência alaga toda, dá muito alagamento, sobe nas calçadas, os carros às vezes não conseguem passar direito, os pedestres molham tudo, né? Eu acho que é um ponto que deveria melhorar bastante. Sim, isso acaba prejudicando o negócio aí de vocês, o trabalho de vocês? Ah, sim, daí prejudica bastante, que diminui o movimento do comércio, influi em várias coisas, né? Eu acho que deveria de melhorar bastante. Certo, e teria mais alguma sugestão para essa revitalização aí que está para vir? Ah, eu acho que é isso. E como eles falaram, querem levantar os fios, né? Porque eu acho que é muito baixo, às vezes passa algum caminhão, alguma coisa e não encosta, né? Eu acho que deveria de melhorar também bastante. Segundo falado pelo Vanazio, a gente também tem essa proposta dos fios sob as calçadas. Além de levantar o fio, eles teriam essa proposta. A senhora acha ok, acha válido? Tu diz subterrâneo? Isso aí, subterrâneo. É, eu acho que é muito bom isso aí. E outra, porque daí não tem mais problema, que nem muitas vezes eles furtam os fios, né? Daí dá problema em telefone, em tudo que é coisa. E sendo subterrâneo, eu acho que é uma boa sugestão também. Exatamente, também pode melhorar a estética aí da rua. Também, melhora bastante. Muito obrigado. Olá, Gabriel Scher aqui da Independência, para a Vale TV. Estou aqui com a Fabiana e também com a Silvia. Queria saber a opinião de vocês aí, que são floristas, estão trabalhando aqui todo dia na Independência. A opinião de vocês sobre essa revitalização que está para chegar aqui nessa rua tão famosa de São Leopoldo.
Olha, se vier da forma como eles estão prometendo, vai ser maravilhosa, né? Vão tirar os fios que estão sempre caindo e enfeiou a cidade, né? Se fizerem isso, vai ficar perfeito. E também vão melhorar o escoamento das águas, né? Porque aqui, quando chove, enche. Né? Então, qualquer chuvinha, alaga a Independência. Aí, se começar a fazerem essa revitalização, vai ficar perfeito. A Independência já é maravilhosa, né? Já tem bastante flores, é boa. Vai só ficar mais bonita. Vai ficar mais bonita a cidade daí. Sim, sim. E vocês têm alguma sugestão a mais que poderia para melhorar para vocês também, para melhorar o serviço de vocês e o trânsito de pessoas aqui na rua, na calçada? Não, eu acho que a Independência é clássica já, né? Então não precisa mudar muita coisa. O que vão mudar é as calçadas, porque as pessoas vivem caindo, né? Porque são todas cheias de desnível. Aí a promessa é que vão arrumar. Então eu acho que já melhora bastante. E o resto é bom. A cidade é boa, né? De transitar na Independência. E vocês sentem que em algum momento, por essa falta de qualidade na calçada, isso pode acabar espantando as famílias aqui de vir transitar no final de semana, no momento de lazer aqui na Independência? Sim, sim. Porque as pessoas não têm atrativo daí para vir, né? E a senhora, o que acha disso? Olha, eu acho que espanta algumas pessoas que não estão acostumadas, né? Porque quem vem sempre, que está acostumado com a Independência, não espanta. O que espanta é esse monte de gente que está na rua pedindo, que aborda. Eu não estou dizendo que tem que tirar as pessoas, né? Mas tem muito, muito de rua que ficam abordando as pessoas. Então é meio complicado isso, né? Eu acho que isso que espanta um pouco. Certo, muito obrigado. Olá, Gabriel Esteira, aqui nas Óticas Carol, na Rua Independência, para Vale TV. Estou aqui com o Giovanni e também com a... Alice. Muito boa tarde. Eu queria saber a opinião de você sobre essa revitalização que está para acontecer na Rua Independência, aí que a Prefeitura está fazendo acontecer. Então, a revitalização é muito importante, né? Só que sempre prezando para os clientes, né? As pessoas requerem que tenha mais estacionamento aqui na frente, eles gostam desse estacionamento, gostam de passar na Rua Grande, né? A famosa Rua Grande. E eu acho interessante manter o fluxo aqui de carros, que eles queriam tirar, pelo que eu soube, né? Sim, isso acabaria atrapalhando o teu negócio mais para frente. Acabaria atrapalhando o comércio todo, não só o meu, né? Mas de todo mundo aqui da Rua Grande, né? Sim, e além dessa sugestão, teria mais alguma sugestão? A senhora também, mais alguma sugestão para essa revitalização que está para acontecer? Sem dúvida alguma, é necessário revitalizar em função dos buracos que nós temos na calçada aqui na Rua Independência. Desde o começo até o fim, tem muitos buracos aqui na frente mesmo. Eu fico sempre orientando o pessoal, né? Pessoas de idade que passam aqui, ficam tropeçando. E nós não temos tido solução, nós não temos tido retorno em relação a esse problema nas calçadas aqui da Rua Independência. Entendi. E a clientela tem reclamado muito sobre a rua, sobre o acesso, sobre as vagas de estacionamento? Isso sim. O pessoal reclama que não tem quase estacionamento, né? E tem que estar botando esse negócio da zona azul, daí às vezes eles têm que pagar multa, essas coisas, eles estão bem desanimados, né? É, acaba não entendendo como funciona, né? Muito obrigado. Gabriel Esteira, da Rua Independência, para Vale TV. Tô aqui com o Cristiano. Eu queria saber a tua opinião sobre essa revitalização que está para acontecer aqui nessa rua tão famosa em São Leopoldo. Isso para nós, leopoldenses, aí é uma satisfação aí a prefeitura fazer essa revitalização aí, visando aí os locais, os espaços, vai valorizar o patrimônio histórico da nossa cidade aí, né? Muitas fachadas, muitos estão em estado deteriorado aí, né? Então, fazendo essa revitalização aí, vai ter visão cultural da cidade aí, vai ficar muito bom para nós todos, apesar das obras, vai ser um pouco dificultoso, né? Vamos passar por essa dificuldade, mas acredito que é para a melhora de São Leopoldo. Exatamente. E teria alguma sugestão para a prefeitura sobre o que deve ser feito, o que pode ser feito aqui nessa revitalização? Ah, eles têm que... Eu acredito que eles têm que entrar em acordo com o pessoal aí do comércio aí para ver como é que vai ser feito isso, né? Para não prejudicar o comércio aí, né? Com a revitalização, arrancar esses postes, esses fios aí, daqui um pouco o empresário aí, do lojista em si,
ele acaba ficando muito tempo com a sua porta aí, interrompida aí, né? Pelas obras. Então tinha que ser uma obra muito rápida, né? Uma obra bem pensada, assim, para ser rápido, para não ter prejuízo para o comércio, né? Certo, então, muito obrigado. Olá, Gabriel Esteira, aqui da Independência para a Vale TV. Nós estamos aqui com as funcionárias da Prefeitura. Eu queria saber a opinião de vocês sobre essa revitalização que está para acontecer aqui na Independência, que a Prefeitura está prometendo aí para frente. Eu acho que vai ser bom, né? Que vai deixar a nossa cidade mais bonita. Acho que é bom e é uma forma também de valorizar a nossa cidade. Certo, e a opinião de vocês? Eu acho que já estava mais que na hora, né? Porque eu acho que a Independência é o cartão postal da cidade, que é onde se localiza todo o comércio da região, praticamente quase todo, né? Então eu acho que já estava mais que na hora de fazer alguma coisa por essa rua, né? Vocês acham aí onde que a Independência está pecando mais nesse momento aqui em São Leopoldo? Na estrutura do comércio, eu acho que também sobre o estacionamento, que tem sido bem complicado aqui pra gente deixar um carro, tu tem que estar procurando parquímetro e coisa para botar moeda. Eu mesmo já levei multa no meu carro aqui. E eu acho que pros comerciantes, tanto pros comerciantes como para nós, que somos, como é que chama agora, me sumiu a palavra. Que somos usuários, pedestres, eu acho que, né, os pedestres são, é bem ruim. Tipo, tá bem ruim para nós, assim, esse negócio do... Principalmente, eu acho que na Independência tinha que ser cortado uma parte do... desse negócio de pagar o estacionamento. E a gente, no dia de hoje, perguntando para muitas pessoas aqui na rua, a gente percebeu uma dificuldade, que o povo não está sabendo dessas obras que estão para acontecer. O que, que vocês acham aí que a prefeitura pode estar falhando na comunicação com o povo? Olha, eu acho que de repente divulgar mais, né? Divulgar mais esse projeto, né? De revitalização, né? Da Independência. Eu acho que é isso que tá faltando. Certo, muito obrigado. Olá, Gabriel Esther, para Vale TV, aqui da Rua Independência. Estou aqui com o pessoal. Eu queria saber a ideia de vocês aí, se vocês estão sabendo que vai acontecer essa revitalização aqui na Rua Independência. Na verdade, ninguém informou nada para nós, né? Fiquei sabendo agora com vocês que vieram aqui, né? Tudo mais, fazer uma entrevista com nós. E seria bom, né, eles anunciar para todo mundo do comércio sobre essa revitalização. Ou seja, vocês foram pegos de surpresa aí praticamente, mas vocês têm alguma sugestão do que pode ser feito para ajudar o comércio no geral aqui? Acredito que melhorar o calçamento da rua e também alargar um pouco as calçadas, sabe? Porque quanto mais circulação de gente, melhor é para o negócio. E sim, a gente foi pego de surpresa. A gente acabou não sabendo... E eu acho que tem que haver uma revitalização pelo fato de quase todo mês a Independência para por conta de obras que eu acredito que já poderiam ter sido resolvidas revitalizando a Independência já há um bom tempo. Sim, sim, tá aí então. A opinião deles basicamente que eles também não foram comunicados como a grande maioria das pessoas que nós acabamos entrevistando ao longo da Independência. Queria saber também se vocês... tem mais algum ponto que vocês estão enxergando que sejam precários aqui na Independência? Particularmente aqui na frente da nossa loja, que é a Bambinos Brinquedos, tem um vazamento que já está ali há mais de 2 anos. Isso é prejuízo tanto para o município quanto para a gente também. E também para o pessoal que estaciona a moto aqui, que está sempre molhando os tênis ali na frente, né, por causa desse vazamento. E acaba prejudicando também o acesso aos funcionários, correto? Sim. Fora quando chove, os alagamentos constantes, que é na Independência, a ponto da água subir para dentro das lojas, né? Então acho que isso é um problema que já deveria ter sido resolvido bastante tempo, visando a proporção comercial que a Independência é, né? Ainda mais agora que está crescendo tanto. E vocês acreditam que isso em algum momento pode estar até levando para trás o negócio de vocês ou evitando que novos clientes possam chegar à loja de vocês? Em algumas partes sim, né? Porque o cliente olha ali, tem que pular uma poça de água para chegar no teu negócio, ele vai simplesmente optar por não, né? Certo, então, muito obrigado.